campeã de votos! É Gracinha Monsanta! Eita! Ela chegou! A mulher chegou ali com força! Pode se esconder! Oi! É porque eu sou da mulher! Não falta pouco empatar! No brinquedo da mão de Gracinha que vai ganhar! Pode correr, correr, correr! A Gracinha vai vencer! Pode correr, correr, correr! Representada, Paraíba Verde, Paraíba Grande.